plus ou moins ce qu'on cherche. J'aime rire, chanter, et je n'empêche pas les gens qui sont bien d'être joyeux. Oi, eu tô aqui em Ilhabela na Costeira e aqui eu quero dar um mergulho pra poder encontrar alguma coisa e mostrar pra vocês. Aqui mergulhando, eu consegui encontrar esse cavalo marinho, que é um animal muito interessante, e eu vou contar um pouco sobre ele. No canal, eu tenho um vídeo com um peixe cachimbo, que é um parente dos cavalos marinhos. Pra quem tiver interesse, eu vou deixar o link na descrição. Esse cavalo marinho seria da espécie Hippocampus reidi. No seu nome científico, tem esse termo Hippocampus, que seria o nome de um ser da mitologia grega, que metade seria de um cavalo e a outra metade seria a cauda de um peixe, daí a ideia de um cavalo marinho. Também em relação ao cavalo, vem o seu nome popular, por causa da sua cabeça alongada, que lembra a cabeça de um cavalo. Apesar da sua aparência estranha, eles seriam sim peixes, ao contrário do que muitos pensam. Eles são carnívoros e se alimentam de pequenos crustáceos, moluscos, vermes ou plâncton. Como eles não têm o costume de ir procurar alimento, eles só se alimentam pelo que estiver por perto deles. De uma forma bem interessante, eles podem mudar sua cor e mexer seus olhos independentemente. Apesar disso, eles ainda não podem mudar de cor tão bem quanto outros animais, como polvos. A sua reprodução também é bem interessante. Ao contrário de muitas espécies, toda a gestação vai ocorrer nos machos. O que ocorre seria de que a fêmea introduz seus óvulos dentro de uma bolsa no macho. Com isso, ele vai liberar esperma dentro dessa bolsa. E depois de mais ou menos 2 meses, de 100 a 500 filhotes podem nascer. Depois de nascer, os filhotes vão nadar até a superfície para pegar ar. Esse ar vai ser guardado em suas bexigas natatórias, para assim poderem se equilibrar dentro da água. Pode até se dizer que eles se calibram, entre aspas. Esses filhotes serão pequenos, transparentes e bem frágeis. Mesmo assim, eles logo após nascerem, são totalmente independentes de seus pais. Ao contrário do que muitos pensam, eles não nadam com essa cauda comprida. Eles apenas utilizam essa cauda para se prender a algas, para se segurarem e não se perderem na correnteza. Para nadar, eles usam uma pequena barbatana nas suas costas e mais 2 que ficam dos lados de sua cabeça, que ajuda no direcionamento. Com isso tudo, eles podem nadar na vertical. Apesar disso, eles possuem um movimento que seria relativamente fraco. Pela falta de uma nadadeira caudal definida, isso faz com que essa sua nadadeira tenha que se mover bem rápido para ele poder nadar, onde ela bate de 30 a 70 vezes por segundo. Diferentemente de outros peixes, eles possuem uma placa óssea que é externa e recoberta por uma camada corporal, como uma espécie de exoesqueleto. Eles se alimentam com uma certa frequência, por causa de uma falta de estômago no seu sistema digestivo. Com isso, adultos podem precisar se alimentar de 30 a 50 vezes por dia. Essa espécie ocorre desde a Carolina do Norte, estendendo-se até o sul de Santa Catarina, incluindo também o Caribe. Algumas espécies podem ser confundidas com plantas marinhas, corais ou até anêmonas do mar. Infelizmente, todas as espécies de cavalo marinho estão em perigo de extinção devido à pesca predatória e à destruição do seu habitat. Eles podem viver de 5 a 7 anos. C'est plus ou moins ce qu'on cherche. J'aime rire, chanter, et je n'empêche pas les gens qui sont bien d'être joyeux. Pourtant s'il est une samba sans tristesse, c'est un vin qui ne donne pas l'ivresse. Un vin qui ne donne pas l'ivresse. Non, ce n'est pas la samba que je veux. J'en connais que la chanson incommode, d'autres pour qui ce n'est rien qu'une mode, d'autres qui en profitent sans l'aimer. Moi je l'aime et j'ai parcouru le monde en cherchant ses racines vagabondes,
Aujourd'hui, pour trouver les plus profondes, c'est la samba chanson qu'il faut chanter. Qu'elle doit son rythme et sa poésie à des siècles de danse et de douleur. Mais quel que soit le sentiment qu'elle exprime, elle est blanche de formes et de rimes, blanche de formes.